Deus, querido Pai, obrigada, Senhor, por mais esta oportunidade. Que possamos, com muito esforço, Senhor, em aprendendo as orientações da doutrina espírita, procurarmos vivenciá-las no nosso dia a dia. Abençoa-nos e que essa reunião transforme um clima de muito aprendizado para todos nós. Obrigada por tudo. Graças a Deus e que assim seja. Que assim seja. Solta abaixo, solta abaixo. Passar para a nossa irmã Terezinha, que vai fazer a primeira etapa do estudo. Boa noite a todos. Mais um domingo, mais uma possibilidade de estudo. E hoje a gente vai estudar um pouquinho sobre a parábola da figueira seca. Que, em geral, não é muito compreendida, né? Então, vamos lá. O que são parábolas? Parábolas são pequenas histórias com um fundo moral que tem o objetivo de gravar o ensinamento no coração de quem ouve, mais ou menos como as fábulas que contamos às nossas crianças, as histórias infantis, né? Como éramos crianças espirituais e ainda somos, né? Que ainda estamos em aprendizagem, em crescimento, Jesus também nos contou história para nos ensinar. Muitas dessas parábolas, somente hoje, passam a fazer sentido para nós, né? Porque não tínhamos o entendimento necessário para compreender os seus ensinamentos. E ainda, até hoje, a gente esbarra com muitas dificuldades ainda para compreender a sua mensagem, né? Quisera nós podermos compreendê-la integralmente e, principalmente, colocá-la em prática. Então, vamos lá. Parábola da figueira seca. E ao outro dia, como saíssem de Betânia, teve fome. E tendo visto ao longe uma figueira, foi lá a ver se acharia nela alguma coisa. E quando a ela nada achou, senão folhas, porque não era tempo de figos. E falando, lhe disse: nunca, jamais, como alguém fruto de ti para sempre. E no outro dia, pela manhã, ao passarem pela figueira, viram que ela estava seca até as raízes. Então, lembrando Pedro, disse para Jesus: olha, mestre, como secou a figueira que tu amaldiçoaste. E respondendo Jesus, lhe disse: tende fé em Deus. Em verdade vos afirmo que todo o que disser a este monte: tira-te e lança-te ao mar, e isto sem hesitar no seu coração, mas tendo fé de que tudo o que disser sucederá, ele o verá cumprir assim. É uma linguagem bastante ainda, clássica, né? Então é cheia de pronomes, de colocações pronominais que acabam travando o entendimento do texto, né? Então, vamos simplificá-lo, vamos ver exatamente a simbologia que está contida nessa parábola. Porque, na verdade, as parábolas são metáforas, são fábulas, né, contadas com a função de ilustrar os ensinamentos deixados pelo Cristo. Por quê? Como a gente já viu anteriormente, somos crianças espirituais com dificuldade de aprendizagem, com dificuldade de entender a mensagem do mestre, né? Simbologia da figueira seca. O que ela simboliza? Primeiro, pessoas que apenas aparentam o bem, mas na realidade nada produzem de bom. Se a figueira é seca, não produzia frutos. Assim, simbologicamente, comparativamente, Jesus estava referindo às pessoas que apenas aparentam o bem, mas que na realidade nada produzem de bom. Outra simbologia: pessoas que podem ser úteis e não são. Quantas vezes a gente, né,
tem a possibilidade de ajudar, de ser útil a alguém, e a gente se esquiva, acaba, né, saindo e deixando de ajudar, deixando de contribuir, de colaborar. E uma terceira, que aí nos chama muito mais ainda na responsabilidade, porque aí já vai, além das pessoas, vem a nossa atuação como médiuns, que se desviam de sua missão. Então, aqui é uma chamadinha para a gente mesmo, né? E vamos lá, ao entendimento dessas três simbologias. Isso está contido no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 9, os itens 9 e 10. Essa simbologia é referente à figueira seca. Primeiro, dentro das religiões, podemos dar como exemplo aqueles oradores, palestrantes, que falam muito bem, têm muito brilho e fazem muito sucesso entre os seguidores. Mas se olharmos de perto, vemos que tudo que falam não passam de palavras vazias. Pouco pratico daquilo que falam, né? Cabe com uma luva, né? Perfeito. Então, isso aí é uma responsabilidade para os oradores, independe das religiões, mas me incluo nelas, né? Porque o quanto é difícil. Falar já é difícil, imagina praticar, né? Então, eu quando pensei em falar sobre essa palestra, eu falei, vou falar para mim mesma. Em primeiro lugar, porque o ouvido mais próximo da minha boca é o meu, né? Então, sou eu mesma a primeira a me sentir responsabilizada por isso aí. E a gente vê, né, não só no Espiritismo, mas em várias religiões, um discurso belo, não só na religião, é o discurso político, enfim, toda forma de discurso que seduz, que nos encanta, mas que, na verdade, na prática, tanto o orador religioso, como o político, como o profissional de qualquer área de ensino, ele fala uma coisa, mas na prática é outra, né? É uma prática desvinculada da teoria. Ou seja, não acontece a praxis, porque a praxis é quando acontece teoria e prática ao mesmo tempo. Elas se encaixam, né? Aquilo que eu prego teoricamente, eu produzo na prática. E, em geral, não é muito isso que acontece na nossa vida de cristão, na vida, nossa vida particular, na nossa vida familiar, na vida profissional. A gente tem sempre bons conselhos, boas respostas, mas, na verdade, a gente pratica pouco daquilo que a gente fala, né? Outro, a figueira seca também representa as pessoas que têm a chance de serem úteis e não o são, como a gente já viu lá. No Evangelho segundo o Espiritismo, diz que todos os homens, voluntariamente inúteis, por falta de terem colocado em prática os recursos que tinham, serão tratados como a figueira seca. Podemos nos perguntar quais são os recursos que temos para ser úteis à obra de Deus. E, em geral, a gente vê o discurso e dizer assim, eu não tenho tempo, eu não tenho dinheiro, eu tenho muitas ocupações, eu não dou conta, eu tenho medo, enfim, são muitas as nossas saídas estratégicas para não praticar o bem. Os médiuns, aí, né, não tem jeito mesmo, né, que aí é outra simbologia, como intérprete dos espíritos, são como árvores que devem suprir o alimento espiritual de seus irmãos. Ou seja, essa responsabilidade maior ainda que temos de manter, né, de suprir o alimento espiritual aos nossos irmãos que não têm conhecimento da doutrina, aqueles irmãos desencarnados que necessitam ainda de vir, dar a sua comunicação, de passar pela experiência, né, de... Como é que diz? De se sentir presente num corpo material para expressar a sua comunicação, para falar sobre suas dores. Então, é necessário ainda essa troca de energia, né, entre o mundo espiritual e o mundo material para que eles possam, né, aqui ser doutrinado ou em qualquer outro lugar, para aqui ser compreender, estudar, fazer entender o processo da reencarnação, fazer compreender o processo da morte, que muitos
aqueles que aqui chegam não têm ainda nem esse entendimento que já deixaram o corpo material. Então, nós, enquanto médios, além de todas essas responsabilidades, temos essa ainda com os espíritos, seja ele encarnados ou desencarnados, de suprir esse alimento espiritual para os irmãos que não conhece, que não entende, que ainda estão em busca, né, de respostas para suas dúvidas, indagações e tudo mais. A sua faculdade mediúnica foi dotada para esse fim. Multiplicam-se de maneira a que o alimento seja abundante, ou seja, cada vez mais o número de médios, como todos nós somos médios, mas com a mediunidade extensiva cada vez aumenta mais, com a necessidade realmente de esse alimento não se fazer ausente por nenhum local. Que todos tenham acesso a esse alimento abundante da espiritualidade. Espalham-se, né, os médios por toda parte, em todos os países, em todas as classes sociais, entre os ricos e os pobres, os grandes e os pequenos, a fim de que, em parte alguma, haja deserdado, ou seja, haja pessoas que sejam esquecidas, né? Esse conhecimento, esse alimento espiritual, ele é disponibilizado a todos nós, em qualquer parte do mundo. Basta a gente buscar, né? Buscais e achareis. E para provar aos homens que todos são chamados, por isso essa distribuição, né, dos médiuns, do fator da comunicação, do fator que leva, né, o médium a ter essa possibilidade de fazer essa comunicação, o mundo espiritual com o mundo material, né, que ele funciona como um elemento de ligação entre os dois mundos, ele então é para provar ao homem que todos são chamados. Então Deus não permitiu que apenas em um lugar, em uma parte do país ou do planeta, que existissem médios. Médios todos nós somos, cada um na sua intensidade e de acordo com as necessidades. Elas são, né, cada vez mais acentuadas em determinados locais para que possamos, né, divulgar, para que possa levar esse conhecimento ao outro e que o outro, né, o nosso irmão, possa entender que é uma lei natural, né, e que está presente em qualquer parte do universo e que, portanto, Deus não reservou ao único local, à única cidade, país, uma única classe social a ter acesso a esse conhecimento. Desviam-se, no entanto, né, os médios, desviam-se, no entanto, de seu fim, colocando-se a serviço de coisas fúteis e prejudiciais, ou dos interesses mundanos. Deus, então, lhes retirará um dom que se tornou inútil em suas mãos, a semente que não souberam semear. Então, essa mediunidade, ela existe, cada um de uma maneira, de uns mais ostensivos, outros menos, mas todos nós somos, e essa comunicação pode vir através dos sonhos, da intuição, enfim. E que nós, em geral, desviamos desse benefício, né, que nós recebemos, que escolhemos e recebemos, para poder chegarmos aqui e praticarmos essa grande oportunidade de nos elevarmos e de, consequentemente, de ajudar aqueles que estão em situações, às vezes, mais penosas que a nossa. E muitas vezes, o que ocorre? A gente deixa de lado, a gente não cumpre os compromissos assumidos, a gente vai fazer o quê? Se interessar, se integrar aos interesses mundanos e deixa de lado aquele compromisso assumido na espiritualidade, em outra dimensão. E aí, então, Deus, né, se sente à vontade para quê? Para retirar esse dom que muitas pessoas têm e empregam de uma forma errada. Por quê? Nós não soubemos, né? Porque aquela pessoa não soube semear a semente recebida. Não produziu frutos. Foi uma figueira seca. Uma cegueira ela é entregada. Obra e ostentação, né? Então a gente vai ver o que é essa figueira
que produz bons frutos e a que não produz. Com o tempo, a obra estéril desaparece. Aquela obra que não tem fundamentação, que fez simplesmente, né, a caridade, qualquer ajuda, qualquer obra que a gente faça, com o fim somente de ostentar, de mostrar para o outro, de se vangloriar. Então, essa é uma obra estéril que, com o tempo, automaticamente, ela não vai ser... não vai mais aparecer. É a mesma coisa que construir uma casa sem um alicerce, né? Essas obras que são apenas com o fim, que a gente às vezes vê muito frequentemente, a pessoa, nós mesmos, pela nossa inferioridade, acabarmos de praticar uma boa ação e em seguida anunciar para o mundo inteiro, né? Isso é ostentar. Então são obras que estéreis, porque com o tempo ela desaparece. Jesus está nessa passagem, na passagem da figueira seca, nessa passagem evangélica, chamando a nossa atenção para as boas obras. Não obras de aparência, mas de real valor para a humanidade. Então as nossas obras, elas têm que ter valor. Valor para a humanidade, para o todo, não somente para nós, né? Porque às vezes a gente produz grande coisa, mas somente com a intenção individual, de atender aos nossos desejos, às nossas necessidades somente. É claro que a gente tem que atender, mas temos que priorizar o coletivo. O que a gente vê aí nas grandes, as grandes decisões que são tomadas, em geral, são tomadas para beneficiar a si mesmo e não o coletivo. O verniz da caridade nada vale, pois a salvação da alma está presa ao essencial, não ao que aparentamos ser. Então não adianta fazer caridade para mostrar para os outros que está sendo feito. A caridade, né, que sem valor, é aquela que a gente faz e não anuncia aos quatro ventos. Centro Espírita e Figueira Seca. Aí agora vamos ver que tem alguns, né, alguns templos, não só o Centro Espírita, que são figueiras secas. E aqui, no caso, a gente vai falar do Centro Espírita. Um Centro Espírita, se não servir de lenitivo, ou seja, de conforto, de ajuda aos que o procuram, pode se tornar uma figueira seca, pois deixou de atender às necessidades de seus frequentadores. O Centro Espírita tem a obrigação de acolher, de ajudar, de ouvir, de estar junto dele, né? Por isso, cada um de seus integrantes, ou seja, cada um de nós que aqui vem, seja como, né, médios, como, como palestrantes, como frequentadores, cada um de nós, integrantes desse centro, deve se sacrificar para que o todo prevaleça sobre suas opiniões. E no caso do Espiritismo, os princípios doutrinários devem sempre estar em primeiro lugar. A doutrina, sempre em primeiro lugar, né? E nós temos que fazer o possível e impossível para que prevaleça a opinião, né, no caso da doutrina, e não a nossa. Árvore e frutos. Não é o tamanho, a configuração, as ramagens, as pontas ressequidas, o aspecto brilhante, a robustez do tronco, a fragilidade das folhas, o aroma atraente. Vai fazer comparação à árvore que dá bons frutos e que não dá. Então aqui não é tudo isso, não é uma árvore frondosa, não é aquela árvore mais linda do mundo. Não é pela aparência exterior, mas pelos frutos, pela utilidade e produção. Assim somos nós. Nós não temos que produzir grandes feitos que são, que fogem à nossa possibilidade. Não temos que ficar imaginando que temos que produzir grandes coisas. Produzamos coisas pequenas, mas bem produzidas, úteis, que não seja, que não consigamos ser úteis para o mundo inteiro, mas que sejamos úteis a uma pessoa. Já é o suficiente. O que realmente vale é a substância da nossa colaboração no progresso comum, pela importância de nosso concurso no bem geral. Então, o que vale não é o tamanho, a grandiosidade do nosso feito, da nossa obra.
O importante é a intenção. É o amor que colocamos ali. É a dedicação que colocamos ali. Enfim, isso é o que vai contar. Não adianta eu pegar milhões e milhões e distribuir, né? Eu estou falando em termos de dinheiro, com a finalidade simplesmente de me aparecer, de sair na mídia, disso daí acabar trazendo admiração de outras pessoas. É o importante que, de repente, mais que isso, eu dar um sorriso àquela pessoa, para aquela pessoa que está triste, conversar, ouvir alguém que esteja necessitando de uma palavra amiga, de um conforto, tem muito mais valor. Então, a caridade, a nossa obra, não está na grandiosidade, no tamanho, mas sim na intenção que temos. Então, tudo que não colabora com o aperfeiçoamento espiritual do homem é como a figueira que não produz frutos e deve ser banido das mentes e dos corações humanos. Tudo que não é bom, tudo que não faz bem, tudo que não, que não contribui para nosso crescimento e nossa elevação espiritual deve ser banido. A vida de aparência caridosa pode enganar aos homens, pode até fazer alguns seguidores, mas não consegue ludibriar a Deus, que é eminentemente sabedoria e justiça. A gente pode se fazer de bonzinho diante da humanidade, mas diante de Deus a gente não consegue enganar. Madre Teresa Calcutá disse: as mãos que ajudam são mais sagradas do que os lábios que rezam. Né? E é verdadeiro mesmo, porque a fé sem a caridade, pouco. A fé sem obra, pouco vale. Né? Enfim, a gente hoje tem mil e uma oportunidades de fazer o que o Cristo fez. Basta a gente querer. Que a gente seja figueira que dê bons frutos. Uma boa noite a todos. Provavelmente a gente se encontra ainda antes do Natal. Fique com Deus. Vou passar para a nossa irmã Valéria para dar sequência aos estudos. Hoje falando sobre o pensamento. Prosseguindo. Vou deixar naquela... Bom, me rasquei quase ficar vendo esses vídeos da Sueli, né? Porque é da Sueli, de Terezinha. Ah, bom, eu falei, gente. Não, de Terezinha, até troquei. Deixar porque aqui. A gente fica, né? Nessa época a gente começa a ficar com o coração. Deixar. Quer dizer, a gente tem sempre que ficar, mas a gente fica mais sensibilizado para ser enrascada aqui agora, mas tudo bem. Vamos lá. Bom, boa noite a todos. Vamos aproveitar esse tempo inteiro. Desliga aí que... Vou desligar. Eu já estou com friozinho. Obrigada, amor. Vamos continuar falando um pouquinho, né, da última vez que eu estive aqui, eu falei sobre o pensamento, né, a liberdade que a gente tem de decidir, de fazer escolhas, né, sobre fatalidade, livre-arbítrio. E eu quis hoje trazer para a gente continuar um pouquinho falando sobre o pensamento, porque é muito importante, e exatamente aí seguindo a palestra da Terezinha, que a gente vê que é nos nossos pensamentos que a gente começa a florescer. Né? A gente, antes de ser essa figueira aí que produz frutos, esses frutos a gente começa a produzir dentro dos nossos pensamentos, com as nossas atitudes, com as nossas escolhas, porque a gente tem uma liberdade de pensar. Né? Como a gente já havia falado no último encontro, está lá na questão 833. Há no homem qualquer coisa que escape a todo constrangimento e pela qual ele goze de uma liberdade absoluta? Né? A gente é livre absolutamente em algum momento? E olha a resposta. É pelo pensamento que o homem goza de uma liberdade sem limites, porque o pensamento não conhece entraves. Pode impedir-se a sua manifestação, mas não aniquilá-lo. Então, tem um momento em que a gente é absolutamente livre, 100%, é a hora que a gente pensa. Então, as nossas obras, as nossas atitudes, a nossa vontade, e para não ser uma figueira seca, começa aqui nos nossos pensamentos, que a gente tem em relação a nós mesmos, que a gente tem em relação às outras pessoas. E hoje eu trouxe mais especificamente para falar do que o pensamento da gente produz em nós e como cada pensamento nosso, cada pensamento de um humano que está aqui nesse planeta Terra vai interferir no geral,
vai estar aí contribuindo para essa harmonia ou desarmonia que a gente vê no planeta. Isso começa individualmente. Então, a gente, eu quis trazer essa responsabilidade que a gente tem que ter nas nossas ações em fazer o bem, na nossa mediunidade, porque se nós não temos essa capacidade de administrar os nossos pensamentos, nós não vamos conseguir atuar de uma forma eficaz ajudando a esses irmãos. Como que nós vamos auxiliar esses irmãos se nós estamos perturbados, se nós não temos uma paz, se nós não sabemos administrar os nossos pensamentos? E nós podemos causar e causamos muito mal a nós mesmos com os nossos pensamentos. Nós estamos ligados, né? E a gente sabe que... Aí a gente dá um pulinho lá na questão 135, onde Kardec pergunta o seguinte: há no homem outra coisa além da alma e do corpo, né? E os espíritos respondem: há o liame que une a alma ao corpo. Qual é a natureza desse liame, né? Desse elemento de ligação? Semimaterial. Quer dizer, um meio termo entre a natureza do espírito e a do corpo. E isso é necessário para que eles possam comunicar-se. É por meio desse liame que o espírito age sobre a matéria e vice-versa. O homem é assim formado de três partes essenciais, né? Nós, homens, aqui estamos aqui hoje, cada um de nós temos em nós três partes que são essenciais, né? Então vamos lá. A primeira é o corpo, ou ser material, semelhante ao dos animais e animado pelo mesmo princípio vital. Segundo, a alma, espírito encarnado, do qual o corpo é a habitação. Terceiro, o perispírito, princípio intermediário, substância semimaterial, que serve de primeiro envoltório ao espírito e une a alma ao corpo. Tais são, num fruto, a semente, a polpa e a casca. E eu adoro esse exemplo. Toda vez que eu falo dessa questão, eu visualizo um abacate. Vamos pensar num abacate ou qualquer outro fruto, mas eu acho que o abacate, ele é bem assim, a gente consegue visualizar, né? O abacate, ele tem a semente, que está ali, protegida, que é o principal, que é da onde, né, surge ali aquele abacate, de uma sementinha, fica aquela semente, dá o fruto. Então, o espírito está ali, é como se o espírito fosse aquela semente. Em volta daquela semente, nós temos a polpa, que seria esse perispírito, né? Esse outro envoltório que está em torno do espírito. E, por último, a casca, que seria o corpo, né? Então, só para a gente ter uma ideia de uma forma didática, a gente vê isso. E nós também, aqui encarnados, temos essas três partes, né? Nós participamos de uma natureza animal, que é o corpo. Nós estamos aqui num corpo com seus instintos, com as suas necessidades de alimentação, de reprodução, e que, como os animais e como os vegetais, também tem princípio vital, né? Nós somos, nesse sentido, vindo aí do mesmo reino. E aí a gente tem que ter uma ligação entre esse espírito, que é, né, que é a essência, que é essa semente, porque no nosso espírito é que está os pensamentos, a força de vontade, a inteligência, as qualidades. E através desse perispírito, essas sensações vão chegar ao corpo. E da mesma forma, tudo que a gente... Como essa sensação aqui de dor, essa sensação de eu estar me tocando, chega no meu espírito? Pelas terminações nervosas, vão passar pelo perispírito e chegar ao espírito. Como é que, por exemplo, por que a gente, quando vê uma imagem dessa, a gente se emociona? Porque o nosso pensamento se comove, fica mexido. Como é que a gente chora? Porque essa sensação que é do espírito, através do seu perispírito, vai passar para o corpo, vai chegar aos olhos e nós vamos chorar, né? Então, nós somos esse ser, né? Um ser que participa de uma natureza animal, mas nós somos de essência espiritual. Nós somos um espírito, uma individualidade,
com qualidades, com defeitos, e que estamos aqui na matéria, no corpo, encarnados para aprender, para ter uma oportunidade de exercitar o amor, a caridade, a indulgência, trabalhar o nosso espírito para que nós sejamos uma árvore que dê bons frutos. Porque tudo que Jesus disse, Jesus não amaldiçoou aquela figueira, não colocou uma maldição, ela estava boa, isso é quando não. Ela já estava estéril, ela já não estava produzindo mais frutos. Então, Jesus falando aquilo, ele já sabia que aquele momento daquela árvore dar fruto já tinha acabado. Então, ela estava seca. Então, nós temos que ter esse trabalho, esse cuidado com a gente, porque para dar frutos, tudo começa aqui. Quando a gente quer ajudar alguém, quando a gente quer compreender, quando a gente quer se esforçar, tudo começa nos nossos pensamentos. E isso é maravilhoso. Nos traz, primeiramente, muita responsabilidade. Né? Responsabilidade. Porque nós somos uma parte de um coletivo, de um todo. E é claro que isso é muito importante a gente saber. Que num momento como nós estamos agora passando, de mudanças, de muitas coisas vindo à tona, do progresso se realizando, que a gente acha que está andando para trás, mas não está. A lei do progresso é uma lei divina. Ela está se fazendo, mostrando que não é para ser feito. Nós estamos num momento de revolução, mas uma revolução moral, de definir, de botar em xeque as coisas que estão erradas e que estão escondidas para virem à tona, para serem transformadas. As nossas instituições precisam se transformar. Precisamos ser e transformar as nossas instituições, escolas, cadeias, tudo isso, em ambientes que promovam o ser humano. Nós já temos uma grande mudança aí na nossa justiça, que não só condena, mas procura promover naqueles que erraram, naqueles que estão aí presos, uma humanidade, porque eles são humanos, eles também erram como nós erramos. Então, se nós queremos uma segunda chance, eles também precisam. Temos que aprender a ser mais humanos, mais fraternos. Nós já estamos vivenciando essa comoção, né, e ver ruir tudo o que é ruim. Não cabe mais ficar achando que as coisas vão ser assim, que a gente vai fazer o que a gente quiser e não tem consequência. Tem consequência. Essa sensação de que a gente faz e não tem consequência, ela tem que acabar. Essa compreensão de que as nossas ações, de que os nossos pensamentos têm consequência, é muito importante para nós. Porque nos responsabiliza. E no meio desse turbilhão, no meio dessa atmosfera densa, que não é só o Brasil que vive, o mundo inteiro vive, com guerras, com desavenças de toda a ordem, a gente precisa entender como a gente pode contribuir com um pensamento melhor, otimista. E essa é a tarefa da doutrina espírita. Para isso que os espíritos vieram, para fazer com que a gente conheça a realidade dos fatos, das coisas, e contribuir de uma forma otimista, positiva. É fácil? Não, não é fácil. Porque a atmosfera, os fluidos estão densos, então tem hora que a gente se pega prostrado, desanimado, sem ânimo para nada. Meu Deus, de onde que vem isso? Vem de tudo. Vem dos pensamentos de cada um de nós encarnados e desencarnados, porque nós não estamos sós aqui nesse planetinha, né? Vou pegar ele, que a gente não pega ele bastante tempo, né? Ó, estamos aqui em, já sei lá, já deve ter passado de 7 bilhões, eu acho, né? E também tem uma humanidade desencarnada que também é do planeta Terra. Então, esse benefício que nós damos através dos nossos pensamentos, através das nossas preces, são muito importantes. Porque se são 7 bilhões, e nesses 7 bilhões são pensamentos, a maioria deles, de orgulho, egoísmo, né, dessas paixões que a gente conhece bem. Então, assim, somado 7 bilhões de emoções, assim, de pensamentos, olha o volume, né? Nem todos os espíritos que vêm são como a Madre Teresa de Calcutá. Porque já são espíritos evoluídos e são missionários,
que vem ao planeta Terra para nos auxiliar, para dar o exemplo. Porque olha o que ela diz, né? As mãos que ajudam, ou seja, as ações, a obra, né, vale mais do que os lábios que rezam. Não adianta a gente ficar só rezando. O que, que a gente pode fazer no nosso âmbito, na nossa casa, na nossa sociedade, na nossa rua, no nosso bairro, na nossa cidade, e aí, né, vai infinitamente. O que, que cada um pode fazer? Né? Então, ter essa consciência é muito importante. E gera em nós uma responsabilidade. Porque se a gente acha que a coisa está ruim, a gente também está contribuindo. Ah, mas é só o meu pensamento. É o meu pensamento com dela, com de cada um, e assim, né? Isso aí não tem mais fim. Então, a responsabilidade nossa. E, de alguma forma, a gente mesmo vivendo nessa atmosfera, nessas mudanças, nessa revolução aí que se faz de moral, a gente pode ter um pouco de paz, ter um pouco de harmonia. Basta que a gente preste atenção nos nossos pensamentos, né? E aí vai a responsabilidade. E aí, seguindo aqui nesse raciocínio, nós vamos lá para Gênesis, no capítulo 14, que eu não sou professora, mas eu vou passar dever de casa. Quem tem a Gênesis pode chegar em casa e estudar com muita calma, muita atenção, o capítulo 14 da Gênesis, que ele é muito importante, que fala sobre os fluidos, sobre os pensamentos, como é que é isso aí, né? E aí eu selecionei aqui três itenzinhos para a gente refletir um pouquinho. Vamos lá, o item 18 desse capítulo diz o seguinte: sendo os homens espíritos encarnados, têm em parte as atribuições da vida espiritual, pois vivem essa vida no sono e frequentemente no estado de vigília. O espírito, ao encarnar-se, conserva seu perispírito com as qualidades que lhe são próprias e, como se sabe, não é circunscrito ao corpo, porém, irradia-se em derredor, envolvendo como numa atmosfera fluídica. Então, é verdade, o perispírito ele vai reproduzir o que nós somos, né? O que o espírito é. Então, se a gente, às vezes, está diante de um espírito, de uma pessoa que a gente, não sei, não se sente bem, quem tem evidência consegue ver, é o que algumas pessoas chamam de áurea, né? Se, às vezes, quem tem evidência vê, se aproxima de uma pessoa e vê que não tem uma boa coloração, que não tem uma boa energia ali em volta daquela pessoa, é porque o perispírito daquela pessoa não está irradiando uma coisa boa. Por quê? Porque aquele espírito não tem uma coisa boa, não está com uma energia boa. Então, isso aí a gente consegue ver. Quem tem, né, essa evidência vê uma coloração melhor, quem não tem. Quem, às vezes, um espírito que não está num bom momento, ou a gente mesmo que não está num bom momento, você olha, você consegue ver uma energia mais escura, é o que algumas pessoas chamam de áurea. Mas é essa emanação fluídica, né? É esse perispírito nosso que está irradiando. Então, em torno de nós, se cria uma atmosfera fluídica. E o que, que vai determinar essa atmosfera? Se ela é boa ou se ela é ruim? Os nossos pensamentos. Olha só, então assim, a gente vai ter isso, né? Ou às vezes a gente chega perto de uma pessoa, não se sente bem, porque às vezes aquela pessoa não está no momento bom, não está com um pensamento bom, e a gente capta aquela energia. Ou às vezes a gente também encontra uma pessoa muito querida, uma pessoa que a gente gosta, que é para cima, e a gente absorve aquela energia da pessoa, né? Isso todos nós experimentamos, então é o que eles falam, né? Que é, isso aí a gente tem essa atmosfera fluídica em torno de nós, né? Pela união íntima com o corpo, o perispírito desempenha um papel preponderante no organismo. Por sua expansão, coloca o espírito encarnado em relação mais direta com os espíritos livres e também com os espíritos encarnados. Se os fluidos ambientes são modificados pela projeção dos pensamentos do espírito, seu envoltório perispiritual, que é parte constitutiva do seu ser, que recebe diretamente, de maneira permanente, a impressão de seus pensamentos, deve mais ainda receber a impressão de suas qualidades boas ou más. Os fluidos viciados pelos eflúvios dos maus espíritos podem se purificar pelo afastamento deles. Mas seu perispírito será sempre aquilo que é,
enquanto o espírito não se modificar por si mesmo. Então, olha a nossa responsabilidade, né, perante a nossa própria saúde orgânica com os nossos pensamentos. Se nós estamos focados em pensamentos ruins, pessimistas, negativos, os nossos pensamentos, através do nosso perispírito, vão gerar uma desagregação na nossa matéria, no nosso corpo, porque nós não somos ligados, né? Nós estamos intimamente ligados, né? O perispírito, ele é ligado ao corpo físico molécula por molécula, célula por célula. Então, olha só a responsabilidade desse conhecimento que a gente tem. Então, depende, na maioria das vezes, de nós estarmos saudáveis ou doentes. Porque nós adoecemos com os nossos pensamentos. E nós também podemos ser mais saudáveis, ser mais otimistas, trabalhando os nossos pensamentos. Então, olha como que é sério, né, essa influência. Porque, claro, se você tem um pensamento ruim toda hora, quem primeiro vai sentir isso? Nós mesmos, né, na nossa constituição física, na nossa constituição fluídica, né, energética. É, tais fluidos, né, agem sobre o perispírito e este, por sua vez, reage sobre o organismo material com o qual está em contato molecular. É, isso. Se os seus eflúvios forem de boa natureza, o corpo recebe uma impressão salutar. Se forem maus, a impressão é penosa. Por isso que quando a gente tem um mau pensamento, né, em relação, às vezes, a nós mesmos ou a outra pessoa, a gente pode até atingir aquela pessoa com o nosso pensamento, mas o primeiro a sofrer somos nós mesmos. Porque se nós estamos emitindo esse pensamento, né, e pensamento, como a gente vai ver aqui, é um efeito físico, é uma emissão de energia. Nós estamos nos prejudicando, pode ser até que aquela pessoa seja prejudicada. Se ela estiver na mesma sintonia que a nossa, ela vai estar aberta a receber aquilo. Mas nós somos os primeiros prejudicados. Toda vez que a gente se estressa, que a gente se aborrece, que a gente tem raiva, como que a gente se sente? Né? O corpo dói, a gente se sente ruim. Por quê? Porque a gente está sendo prejudicado através dos nossos próprios pensamentos. Né? O pensamento... O item 20. O pensamento produz, pois, uma espécie de efeito físico que reage sobre a moral. É isso que unicamente o espiritismo poderia fazer compreender. O homem o sente instintivamente, pois que procura as reuniões homogêneas e simpáticas, onde sabe que pode absorver novas forças morais. Poder-se-ia dizer que ali ele recupera as perdas fluídicas que sofre a cada dia pela irradiação do pensamento. Toda vez que a gente pensa, a gente está emitindo energia. Então, olha só. E eu não sei, sou só eu que sofro desse mal, se o pensamento é acelerado, né? A gente está sempre pensando. Não sei se sou eu que sou assim, acelerada, com os pensamentos que nunca param. Está sempre pensando, está sempre pensando. Né? A gente tem essa síndrome aí, é uma coisa meio coletiva, né? A síndrome do pensamento acelerado. Porque a gente está pensando, a gente está resolvendo mil coisas ao mesmo tempo. E isso aí gera um desgaste, porque o pensamento é uma emissão de energia. Então está havendo um desgaste, está havendo uma perda. E como a gente pode recuperar essas energias? Através da prece, através do passe, da água fluidificada. Porque vão ser elementos que vão ser doados, né, através da espiritualidade, dos médiuns, que vão nos reabastecer. Então, o que a gente vai fazer aqui daqui a pouco, que é tomar passe, isso é muito importante, porque isso recupera essa perda energética que a gente tem, né, ao longo dos dias, e que a gente vai se cansando. Então, a gente consegue recuperar isso, né? E tendo pensamentos positivos, né? Assim como se recupera através de alimentos, as perdas do corpo, assim como a gente precisa do alimento para a perda do corpo material, né? É que efetivamente o pensamento é uma emissão que ocasiona perdas reais nos fluidos espirituais e também nos fluidos materiais. De tal sorte que o homem tem necessidade de se retemperar nos eflúvios que recebe de fora.
Quando se diz que um médico cura seu paciente com boas palavras, estamos expondo uma verdade absoluta, pois o pensamento benfazejo traz consigo fluidos reparadores que atuam sobre o físico tanto como sobre o moral. Então nós podemos ter, né, boas ações com as pessoas. No momento que a gente para, que a gente tem uma boa conversa, que a gente recebe um abraço, que a gente dá um abraço. Isso é muito importante, porque isso nós estamos emitindo energia. Estamos emitindo o magnetismo que nós temos, estamos doando isso às pessoas. Olha que importante. Né? Então a gente não pode negligenciar nenhuma oportunidade de ser útil, de ajudar, como a gente viu aqui, vários exemplos. Coisa mais linda, aquele senhor ali com aquelas crianças, recebendo carinho, recebendo amor. Olha só, a gente acha que às vezes precisa fazer muito, mas às vezes o pouquinho está ao nosso alcance e a gente não faz. Né? Então a gente tem que estar atento a tudo isso. Dir-se-á que se podem evitar os homens mal intencionados. Porém, como subtrair-se à influência dos maus espíritos que pululam em nosso derredor e se insinuam por toda parte sem serem vistos? Então, a gente não está só falando de relação, dessa relação de encarnado para encarnado. Nós estamos falando também dessa relação que nós temos com toda essa população desencarnada que convive aqui no planeta. Então, se a gente, às vezes, como é que a gente faz para não ter essa influência de um encarnado? E aqui eles estendem isso. Como não sofrer uma influência negativa de um espírito negativo? Porque é o que a gente fala aqui. Se a gente está emitindo pensamentos ruins, que tipo de espíritos nós vamos atrair para perto de nós? Espíritos que se sintonizam conosco, que também pensam igual, que também têm os mesmos gostos e as mesmas afinidades. Então, eles perguntam, né? E os espíritos dizem, o meio é muito simples, pois depende da vontade do próprio homem, que traz em si mesmo o preservativo necessário. Os fluidos se unem em razão da semelhança de sua natureza. Os fluidos de semelhante se repelem. Há incompatibilidade entre os bons e os maus fluidos, como entre o azeite e a água. Que se faz, então, quando o ar está viciado? Saneamo-lo, o purificamos, destruindo o foco dos miasmas, combatendo os eflúvios malsãos por correntes mais fortes de ar salubre. À invasão dos maus fluidos, pois, é preciso opor os bons fluidos. E como cada um tem em seu próprio perispírito uma fonte fluídica permanente, trazemos o remédio em nós mesmos. Trata-se de purificar esta fonte e dar-lhe tais qualidades, que sejam um verdadeiro repulsor para as más influências, em lugar de ser para elas uma força de atração. O perispírito é, pois, uma couraça a qual é preciso dar a melhor têmpera possível. Ora, como as qualidades do perispírito estão em razão das qualidades da alma, será preciso trabalhar em sua própria melhoria, pois são as imperfeições da alma que atraem os maus espíritos. Lá na passagem, né, que a gente lê lá, o Pai Nosso, né, na parte que, Deus me afaste, né, não me deixeis cair em tentações, né, me afastai do mal, não é pedir a Deus que afaste as más influências, não, porque nós é que atraímos as más influências. Nós é que temos que cuidar do nosso espírito, do nosso ser, né, do nosso espírito, do perispírito e do corpo, para que nós tenhamos melhores companhias. Né? Não é de ser poupado, não é deixar de ser tentado, não. É melhorar o nosso espírito, é melhorar a nossa compreensão e a nossa ação. Porque automaticamente nós vamos barrar a influência desses espíritos inferiores, né? As moscas se dirigem para onde haja focos de corrupção que as atraem. Destruídos tais focos, as moscas desaparecerão. Da mesma forma, os maus espíritos vão aonde o mal os atrai. Destruir o mal e eles se afastarão. Os espíritos realmente bons, encarnados ou desencarnados, nada têm a temer
da influência dos maus espíritos. E aí, a gente conclui o quê? Quem tem que fazer esse trabalho? É, a gente tem que fazer pelo outro? Não. A gente tem que conhecer, tem que tomar consciência desse processo, de como isso se dá, e se esforçar para se modificar. Não é, ficar aí sendo essa figueira seca que não produz nada, mas no esforço, porque é realmente um esforço. A Terezinha usou a palavra sacrifício, e é verdade. Porque para nós ainda, na nossa condição, no nosso lugar assim na evolução, ainda somos imperfeitos, estamos ainda aí a braços com dificuldades, com o nosso egoísmo, mas à medida que a gente vai compreendendo, e essa é a única e exclusiva função da doutrina espírita, é nos auxiliar na nossa moralização, é nos trazer esses conhecimentos para que a gente, nos limites, nas nossas possibilidades, a gente possa trabalhar esses recursos para nos melhorar, para sermos diferentes, para melhorar os nossos pensamentos. Porque melhorando os nossos pensamentos, nós vamos melhorar o nosso entorno. Vamos melhorar na nossa casa, na nossa rua, no nosso local de trabalho, com os nossos amigos. E assim as coisas vão se modificando, né? A gente vai se modificando. Então, que a gente possa, né, ciente disso, se esforçar, prestar muita atenção no que a gente pensa, se a gente está se juntando aí a essa turba, essa confusão, ou se a gente está se esforçando para ver as coisas de uma outra forma. Isso é que o Espiritismo nos oferece. É esse o convite que a doutrina espírita nos faz, para a gente pensar, para a gente ver as coisas de uma outra maneira. E saber que está tudo certo, não tem ninguém perdido, isso aqui está numa ordem geral de progresso, e Deus continua aí no comando e está tudo certo. Né? Basta que a gente aprenda e que a gente trabalhe um pouquinho para a gente se melhorar. Né? Obrigada a todos, que a gente tenha uma ótima semana, prestando atenção nos nossos pensamentos, porque aí as coisas vão ficar mais, um pouco mais tranquilas e mais leves. Né? Assim a gente espera. Um abraço a todos e até a próxima. Né?